parar agora, a polícia me leva pro xadrez. Quem gostou do show do embaixador? Sem palavras. Vocês são muito mais do que eu pedi um dia. Eu quero que vocês sejam felizes. Eu quero que vocês sejam realizados. Corra atrás das coisas que você sonha e tenha gratidão pelas coisas que você já conquistou, tá? Seja grato pelo que você tem e corra atrás das coisas que você sonha. A todos os meus fã-clubes, a todas as minhas fãs, a todos os meus fãs. Gente, a Jana, a Jojo e Vili, a galera aqui, ó, todo mundo participante. Jane, Taine, uma salva de palmas de banda pra essa banda maravilhosa. Boteco Goiânia. Boteco Goiânia. O maior recorde de todos os tempos. Tem que respeitar Goiânia. Tem que respeitar Goiânia. Gente, um beijo no coração. Fica com Deus. Até a próxima, se Deus quiser. Quem sabe a gente se encontra pelas estradas da vida, pelos palcos da vida. Eu jamais esquecerei de vocês. O dia que vocês quiserem ir lá em casa tomar um café comigo, é só bater lá no portão. Tá? Só não vai cobrador, pelo amor de Deus. Tá? Leva um presente, um negócio assim. Leva um queijo. Fica com Deus! Bota a mãozinha, um beijo. Bota a mãozinha pra cima e diz: o embaixador! O embaixador! O embaixador!